What's up, learners? Aqui é o Junior Silveira, sou professor de inglês online, mensageiro da brilhagem. Ho, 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 sejam todos bem-vindos para a live natalina de Natal, do Natal natalístico. <laughs> Muito bem. Merry Christmas, everybody! Merry Christmas! Aline, você sabe quem é Merry Christmas, né? Merry Christmas? É. É a esposa do Papai Noel, você sabia disso? Não, não é. Não, não é? O uhum. que, que é Merry Christmas, então? Natal. Muito bem. <laughs> Pia da clássica do Chaves, eu né? não podia deixar de, de soltar essa. Então, Learners, estamos ao vivo. É, eu quero desejar para vocês antecipadamente feliz Natal, né? Que tudo seja muito bom, aí com a sua família, com as pessoas que você gosta, enfim. E que vai ser um Natal diferente, né? Acredito que muita gente aí vai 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 dar uma bugada. <laughs> Mas o importante é passar bem, né? E passar com as pessoas que a gente gosta, mesmo que a distância, né? Zoom, enfim. Google Meet tem um monte de coisa legal para manter contato com a galera e evitar aglomeração, pelo amor de Deus. Tá bom, não vai se meter em, em festa aí à toa. Tá bom, pega uma pizza, um hambúrguer aí, um pão com manteiga, um champanhe. Tá bom demais, não, é não? Vamos ver aqui quem é que está ao vivo com a gente nessa Live da Brilhagem. A última Live antes do Natal é uma Live muito bacana que eu preparei aqui sobre coisas de Natal. É difícil falar com a parede, fica toda hora. E hoje eu tô, tô tô no espírito de Natal, tô, tô no espírito de Natal, tô até com o chapeuzinho aqui que a Aline me, me obrigou, é quer dizer me pediu para usar. É o <laughs> então vamos dar uma um boa noite aqui. Vai comentário, os comentários não tão não tão indo, não tá carregando. Vai comentário, nada funciona. Então coloca o brilhagem. Enfim, eu vou, é é isso. Mas uma galera que já colocou brilhagem, ó, aguardando animada. A Márcia Oliveira, muito bem, a Márcia está animada. Eu também preciso ficar animado, eu preciso ficar animado. Anderson Pereira, hello, Anderson. Alina Kiguribrin, chamo os amigos. A Débora já se adiantou, ó. brilhagem. Now I, I'll call my friends. Anderson is going to call his friends. Ah, agora sim, fizemos um rabo do vídeo. Desculpa, cara. Agora sim, atualizou meus comentários. Richard Wagner, hey! E uns nomes japoneses que eu não sei. Samuel Silva, brilhagem. Olá, Turano. Hello, Cida Carmo. Hello. Vamos fazer a confraternização aqui no YouTube, teacher. Boa ideia. Tem umas bebidas aí, a gente pode tomar ali depois no final, viu? A Cida Carmo, brilhagem. Robertinha, brilhagem. Sheila Nascimento, também brilhagem. O, o, o Richard Spark, guys. <laughs> Muito bem, I wanted. I uh, wanted Brazil had show. Não entendi, Felipe. Essa ah, quer o, o show do Brasil. Não entendi. Rosene Castro Brilhagem, Gina Toledo Brilhagem. Hello, que é de paraquedas, mas vamos que vamos. Muito bem, seja bem-vindo, Alexandre. Pessoal, vamos colocar aí um like para ficar feliz nessa live. Compartilhe com os amigos também. Faça essa live chegar a mais pessoas para que a gente atinja mais pessoas para a gente engasgar mais esse Brasil, beleza? Vamos dar o like, vamos compartilhar, é importante para o nosso trabalho aqui, tá certo? Hoje eu vou sortear um bloquinho no final dessa aula, porque eu, eu preciso. Espírito de Natal, né? Então quero dar um presente para vocês. No final dessa live eu vou sortear um bloquinho, tá bom? De estudos do Júnior Silveira. Fica ligado até o final. E como hoje é uma live de Natal, é, eu preparei um, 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 um tema bacana que é Natal, mas em um dos, sobre uns filmes mais icônicos é, americanos, né, já produzidos, que é o filme Esqueceram de Mim, que esse é o título traduzido pro português, quando na verdade o título original é Home Alone, ou seja, é, sozinho em casa seria alguma coisa nesse sentido. E eu separei uma cena, um trechinho aqui dessa cena desse filme para mostrar para vocês. É, o trecho está em inglês, obviamente. E ele tem aproximadamente aí um minuto, um minuto e dez. Eu espero que não tenha nenhum problema aqui com o YouTube, né? que ele não me não trave a minha live. É, mas de qualquer forma, eu vou deixar o link para vocês disponível para vocês assistirem essa cena que eu vou mostrar aqui. No material de estudos. E esse material, ele está onde? Pergunto para você, Aline. Onde é que está o material de estudos, Aline? No Telegram. Muito bem. E onde que as pessoas conseguem entrar no Telegram? Muito bem, então, <laughs> você que quer... É... Tem, tem como você pegar aquela bateria e pôr em cima da mesa? Na descrição desse vídeo, pessoal, tem dois links, é, vários links, na verdade. Tem um link lá, meu canal no Telegram. Então, acessa lá, clica nesse link, você vai cair no... Obrigado. Você vai cair no canal do Telegram. Eu acabei de postar lá o material de estudos, tá? Para você... É... Ter acesso ao diálogo de, dessa cena e também ao link que, eu, né, que vocês podem assistir mais tarde. Combinado? Queimou a luz aqui. Tá bom para aula? Are you guys ready? Ready. Vamos lá então. Bora. Spark. Not today. I don't feel like. No, no. I don't know. Don't you know. Vamos lá. Share my screen. Ok, tá todo mundo vendo aí minha screen? Show, agora sim. Vamos lá. Todos conseguem me ouvir bem, né? Separei aqui o trechinho, ó, Home Alone. Vamos assistir primeiro aqui o trecho, e o importante, pessoal, é que vocês uh, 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 não, não fiquem com aquele lance de tentar entender tudo, sabe? De, meu Deus, eu preciso entender 100% do que eles estão falando. Nada a ver. Eu quero que vocês entendam é, o, o contexto, tá? O contexto é importante. E, e, e além de entender o contexto, que vocês é, prestem atenção... É, como eu posso explicar? Se você conseguir reconhecer uma palavra, é ótimo. Duas palavras, maravilhoso. Três palavras, perfeito. Reconhecer algumas palavras tá valendo, tá no lucro. Se você entendeu o contexto, perfeito. Não se atente palavra por palavra, tá bom? Vou colocar o microfone mais perto aqui do, do coisa para vocês ouvirem e vamos embora. these é. for the Easter Bunny? to you for a minute? you make quick. got a little together. He's late for. Okay. I know you're not the real Santa Claus. What makes you say that? Just out of curiosity. I'm old enough to know how it works. All right. But I also know that you work for him. I'd like you to give him a message. Shoot. I'm Kevin McAllister, 671 Lincoln Boulevard. Do you need the phone number? That's right. Okay, this is extremely important. Would you please tell him that instead of presents this year, I just want my family back? Notorious, nothing but Peter, Kate, Buzz, Megan, Lenny, and Jeff, and my aunt and my cousins. And if he has time, my Uncle Frank, okay? Okay. See what I can do. Thanks. Wait, hold on a second. My elf took the last of the candy canes home to her boyfriend. Huh? That's okay. No, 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 don't be silly. Everybody sees Santa's gotta get something. Here, pull out your little paw there. There you go. I'll spoil your dinner. I won't. Thanks. So this is the scene. So how did you like it? Interesting, huh? It's one of the best Christmas movies ever. What happened? No, no. I don't know. This is one of the best Christmas movies ever, learners. Home Alone. It's way better than the the movies that we find on Netflix right now, nowadays. Because I've been watching some of them and they are like trash, you know. Aline and I we got a little bit frustrated. So they're not making Christmas movies as they used to do. So watch it home alone. It's available on Amazon Prime or Net Netflix. Yeah. Disney Plus. Disney Plus. Yeah, Disney Plus. Ok, learners, um, já posso sentir o espírito de Natal, <laughs> muito bem. Eu descrevi essa, essa cena que vocês acabaram de assistir, coloquei ela em um texto, né? bonitinho, a fala do Chris, a fala do Kevin, Chris é o rapaz que se passa né, por Santa Claus, é, ou seja, o Papai Noel, né? E o Kevin é o nome do personagem do Macaulay Macaulay Culkin, acho que é assim que fala. Então, baixando o material lá no Telegram você vai conseguir ter acesso a esse esse diálogo né, descrito. É, fiz aqui uma descrição para mostrar aqui para vocês na aula e vou mostrar para vocês agora, tá? Então todos aí estão vendo a minha tela aqui. Então, a gente vai analisar aí, frase por frase, vou fazer algumas explicações né, pontuais, e no final a gente vai assistir essa cena novamente, tá bom? Então, Kevin, cena, uh, hold, hold on. Então, a gente tem cena. Uh, tudo bem se você falar Santa, né? Tá tudo certo. É, é como se eu abreviasse o nome de Santa Claus, né? Santa Claus, que é o Papai Noel. Então, se você for falar Papai Noel em inglês, cuidado para não falar Noel's Father, é, Father Noel, nada a ver, tá bom? Então é Santa Claus ou Santa Claus. Esse T aqui ele pode ser mudo, né? Uma, é um, pode ser uma silent letter, tá bom? Então Papai Noel, Santa Claus. Beleza? Alguém aí falava Father Noel, Noel's Father, alguma coisa desse sentido? Pode colocar nos comentários para a gente se divertir. E aí o Kevin continua, né? Hold on, hold on, hold on. É tipo, espera aí, aguenta aí, é, aguenta aí um minutinho. Você tá pedindo para a pessoa te dar atenção, né? Para parar e, né? Hold. Você pode encontrar no celular, no telefone, quando você quer que uma ligação é, entre no modo de espera, né? Então, você aperta ali o hold, a ligação fica no modo de espera. Então, hold on, aguenta aí, calma aí. Can I talk to you for a minute? Can I talk to you for a minute? Sempre chama atenção na palavra talk para você não pronunciar esse L como se fosse talk, né? Não, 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 não. Talk, can I talk? A gente sabe que quando é pergunta com can, você sempre coloca o can né, antes da pessoa. Então, can I? Não traduz em português porque vai aparecer. Posso eu falar com você? Não. É eu posso falar com você em português. Em inglês você sempre coloca o can antes do I em pergunta. Então, can I? Can I talk to you for a minute? É minute. Não é minute, é minute. Can I talk to you for a minute? Ele quer falar com ele por um minuto, né? E o Chris, que é o, o cara que se passa né, por Santa Claus, yes. Made it, make it quick. Quando você quer dizer para alguém ser rápido, ser breve no que quer dizer, usa essa expressão, make it quick, make it quick. Ou seja, seja breve, vai logo, desembucha logo. Acelera aí, estou com pressa, make it quick. E não só quando alguém quer falar com você e você quer que a pessoa seja breve, mas quando você quer que a pessoa faça alguma coisa rápida também. Então, sei lá, a pessoa está. Tá procurando um negócio, ah, calhar as chaves, é a pessoa, ah, tô procurando aqui, você, come on, make it quick. Tipo, vai rápido. Seja breve, né? Seja rápido. Então, é uma expressão que cabe em diversos sentidos, é, contextos, tá? Make it quick. Faça isso rápido, né? Seja breve. Santa's got a little get together, he's late for. Santa's got a little get together, he's late for. Então, Santa, né, como a gente já disse, é o Papai Noel, abreviação aí de Papai Noel. Então esse apóstrofo S aqui é como se fosse um has, has got, ou seja, tem, né? Santa has got, Santa has got, Senna's got. Ele tem. Eu vou tirar aqui então esse apóstrofo aqui, ó, para vocês entenderem que eu poderia ter colocado assim, ó. has got. E o que que ele tem? O que que ele tem? O que que o contexto diz aqui? ó, a little get together, a little get together. Get together é o que todo mundo faz é, numa celebração como o Natal, Christmas. Ou seja, faz uma reunião, uma reunião para conversar, para trocar ideia, trocar presente, se amontoa ali para se divertir, como a gente sempre tinha até o ano passado, né? a gente sempre fazia get-togethers, né, com as famílias, amigos e tudo mais. Esse ano não vai ter um get-together tão bonito assim, né? Vai ter um get-together online. <laughs> então, aí tá beleza. Então, o Senna has got, ele tem uma pequena celebração, ele tem uma pequena festinha, que ele está atrasado, né, que é a his late for. Ele está atrasado para essa celebração. Então, esse for é como se você o para, né, ele está atrasado para a celebração. Para uma reunião. Então a preposição vai aqui no final. E leite não é aquilo que você toma da geladeira da vaca lá, tá bom? Nada de falar que leite é, é meu, aquilo lá é meu que tá piadinha para ficar, ficar engraçado. Aí o, o, o Kevin fala, ok, ok. Aliás, quando você vê o K, né? É, nada mais é do que ok. Tá pegando aí comigo? Tá pegando aí comigo? Tá prestando atenção? Muito bem. É, então, OK é a forma não abreviada, vamos dizer assim, direta, do que a gente está mais acostumado a ler, ouvir, escrever, que é o OK, né? OK. OK, I know you're not the real Santa Claus. Nossa, o Kevin já mandou essa na, na botija ela pro para o cara, hein? I know you're not the real Santa Claus. Então, eu sei que você não é o Papai Noel de verdade, você não é a real. E o cara fala, <laughs> what makes you say that? What makes you say that? O, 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 que, o que faz você dizer isso? O que te leva a dizer isso? What makes you say that? Essa frase é bacana. Pode usar em qualquer contexto que você queira mais é, explicações, clarificação da pessoa. O que te faz é, dizer isso? Você pode até trocar esse say por think, que fica bom também. What makes you think that? O que te faz pensar dessa maneira? O que te faz. A achar isso. Você pede mais informações. A, a, ao invés de você falar assim. É, é, Why? What? Você pode jogar essa frase que fica muito mais bonito. O que faz você pensar dessa maneira? Pedindo mais informações. What makes you think that? Ou se ele falou alguma coisa, what makes you say that. Tá? E é interessante é, que você. É, é, tem o just, aqui, ó. just out of curiosity, just out of curiosity. Curiosity é curiosidade, como o nome sugere, e quando você tem essa expressão just out of out of just out of curiosity, isso quer dizer que é só por curiosidade. Esse só é o just, acho que já dá para entender, só, somente, né, just, tal, Out of Fora de, só por fora de curiosidade é uma expressão, gente. Então pega tudo isso daqui e entenda, só por curiosidade. Just out of curiosity. Beleza? Pegou essa, essa expressão aqui? Show. E eu vou fazer essas duas próximas frases. A gente vai assistir um trechinho de novo. O Kevin diz: I'm old enough to know how it works. I'm old enough to know how it works. Atenção para a pronúncia de enough, eu sempre pego aí algum aluno falando enogue, tá? Não fale em enogue, pelo amor de Santa Claus. Enough, enough. Esse G e esse F do final tem realmente a pronúncia de F, então enough, enough, tá? Caramba, falar isso com o um aparelho é enough, ó, enough, <laughs> engraçado, porque o som fica dando volta no, no aparelho, assim, é. enough. Uh, I'm enough. I'm more enough. I'm more enough. Aí você pode linkar, né? O D do, o do old com o E do enough, né? Old enough. I'm more enough. E o M do, do I'm com o O do old. I'm more enough. Ó, oh, três palavras e parece que é uma palavra só, né? Ali, ó. I'm more enough. Fala você aí. I'm enough. Ó, oh, que bonita a sua pronúncia. Fala pertinho no microfone ah, pro pessoal ouvir você ali. Vai lá, repete aí. I'm old enough. Nossa, que beleza. Mais uma vez. Amor enough. Great. Thanks. Luigi, fala aí. <laughs> ele ficou só cheirando o microfone. Ainda bem que ele não deu uma lambida, né? Porque aí ele ia ficar cheio de, de baba. I'm old enough to know how it works. How it works? Como que, como que funciona? Como que, como que é? Né? Nem sempre o work é trabalhar. Work também é funcionar. Não somente um objeto, né? It doesn't work. Isso aqui não funciona mais. ou so it's not working. Ou você, e você também pode usar o work para um relacionamento. Se um relacionamento não está funcionando. Você pode usar o work. Então, it is. Eu vou colocar a frase aqui. Ó. Our relationship, our relationship is not working. Nossa relação não está funcionando, né? Não, eu olhei para ela, não porque. Não... <risos> <risos> our relationship is working. Yes? No, I hope no. You have to say that it's working. Of course, baby, it's working. We're, we've been together for five years. No, five years marriage. Yeah, yeah. five years married and twelve years, mm -hmm. Um, like dating and married. 12. We've been together for twelve years, so of course it's working, and it's gonna work until the end of my life. Until mm -hmm. she, until she says, she said that junior, I don't want you anymore. So. I grab Luigi and leave. Mm -hmm. <laughs> Luigi is going to be with me if, no. if you break up with me one day. Uh -huh. So let's okay. Our learners are watching and listening to us. If you if you break up with me one day, I'll grab Luigi and get out get out. Mine. But but if I break up with you, you are going to take Luigi. Okay, deal. No. Luigi's mine anyway. <laughs> <laughs> Oh my goodness. Alright. Essa foi a primeira parte, Learners. Então, o Kevin chegou lá no, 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 no Chris, né? Que é o cena, E falou que queria é, falar com ele por um minuto. E disse que ele não era o Papai Noel. E ele falou, beleza. Eu sou mais velho, eu sei como é que funciona e tá? tal. A gente vai assistir novamente esse trechinho da cena, tá? Deixa eu ver aqui que vocês estão falando uh, e os seus comentários. A voz da linha apare apareceu a do Google Tradutor. <laughs> o Leonardo falou que é a voz Google Tradutor ali. A música do REM Losing My Religion tem bastante essa palavra enough. É isso aí. Enough. O Kevin McAllister, it's a child, uh, smartest of all time. He's very smart, Felipe. Very smart. Uh, Renan Souza is laughing. I made my family disappear. You get it. I didn't understand your comment. Raquel Pereira, eu sempre soube que papai o inglês é Santa Claus. All oh, the movie, yes. Felipe fez sobre o, o filme, né? The family disappear. Uh, Veigar, o pequeno mestre do mal. Meu Deus, temos um mestre do mal na live. Make it quick is equal hurry up yeah, we can say that uh, hurry up é tipo apresse-se né, bora, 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 bora make it quick é tipo seja breve é, vamos dizer que o hurry up é mais é, é mais exagerado do que um, um make it quick eu diria make it quick e a Aline mais exagerada diria hurry up é porque eles não sabem não convivem com a peça uh, eu que. Okay. Good evening, Tamis, a moça do cabelo vermelho bonito. Que você sonha em ter um cabelo igual, Aline. Mas tá difícil, hein? Tá difícil. já falei com ela já que desistiu. <laughs> quando. Ih, eu também sou alguma coisa? Good evening. <laughs> Júnior, quando o Júnior fala dá para entender, mas quando o Nativo fala aí complica tudo. Pois é, o Nativo sempre complica as coisas, sempre. Mas é o seguinte. É porque eu não sou nativo, né? Então, vocês vão entender muito mais um brasileiro falando inglês, mesmo que ele tenha um sotaque muito bom e pronúncia muito boa e tal, do que os nativos. Então, a, a, todo mundo fala: Ah, eu tenho um método fantástico para você entender inglês nativos. Eu tenho o curso perfeito para você entender inglês com nativos. Mas na verdade você entende. Você, tudo bem entender, mas falar como um. É, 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 é muito difícil, é muito difícil, talvez quase impossível. Você pode chegar muito perto, mas sim depois de adulto, morando lá, ter contato com eles todo Santo Dia, é, enfim. Uma amiga minha casou, que dez anos com um americano, tá morando lá de, desde, desde que casou, né? Ela tem um inglês assim excelente, muito bom, mas é, é, é notório que ela é uma brasileira e tem ali a, a, o seu sotaque, né? que não há nada de, de, de mal nisso. Pelo contrário, é extremamente positivo. É nossa identidade, né? O sotaque faz parte de quem nós somos. É, então, você querer falar inglês sem sotaque, ou então... Ah, para com isso. Agora, entender o nativo sempre é mais difícil, porque você precisa de mais contato com eles, né? E quanto é que eu e a Aline, a Aline compartilha da mesma opinião que eu. Primeira vez que eu cheguei nos Estados Unidos e comecei a trocar ideia com um americano, meu Deus do céu. Eu falava, mano, eu sou uma farsa, eu sou uma farsa. Como assim? Eu dei tanto tempo e não tô conseguindo pegar o ritmo desses caras. Mas nada do que uma semana e meia, duas semanas, não, não podiam resolver. Meu ouvido acostumou assim, ó. Aline compartilha uhum. comigo a mesma experiência. Eu acredito Até que. Até quando viaja assim, né? Até quando não viaja. Você fica eita. E é. aí, depois lá no terceiro dia, você já tá sim, já tá de boa. Até quando o Brian e a Stephanie ligam para a gente, né? Minutos. A gente tá, sei lá, lavando louça, trabalhando. Aí liga ó, o Brian americano, né? A Stephanie é americano, oh, hello, how are you? I'm, I'm fine. Vira a chave, e você, opa, fica mais confortável. Mas para você adquirir uma velocidade, né? Uma experiência para ficar mais confortável e, e a chavinha de, é, virar mais rapidamente. É um, é um contato diário, uma prática de muito tempo, né? Então a gente sempre fala que não existe algo milagroso do dia para a noite que vai resolver todos os seus problemas, seja o menor ou o maior do inglês. E sim, um pouquinho todos os dias, até chegar um momento que você fala: Poxa, estou confortável. Nossa, eu já sei como é passar por isso. Então você vai se adaptando pelo pouquinho todos os dias que você faz, entende? É a famosa academia. Não tem como você levantar 100 quilos sem começar levantando cinco primeiro, né? Academia baby, gym baby, gym baby. Uh... <laughs> Uma pergunta muito boa aqui da Débora Oliveira, teacher, me ajude pelo amor de Deus, estou com um problema e não consigo dormir por causa desta dúvida. Nossa, que dúvida cabulosa da Débora, hein? Hi teacher, como identificar o has no apóstrofo em cenas? ótima pergunta eu vou dividir a minha tela com você para que você acompanhe a minha resposta Tudan! é o seguinte toda vez que você vê um posso foi um s ficar na dúvida se isso aqui é verbo to be ou has você tem que olhar para o que vem na frente aqui eu tenho o got isso aí é o get, é o verbo get. Então, se tiver um verbo ali na frente, isso não é verbo to be. Eu vou colocar o nome de um. Vou colocar uma frase mais real. Uma frase mais real. Então, ó. Uh, Alanis, um Taken. Um, ok, Luigi. Luigi to the. Vet. Aline is taking Luigi to the vet. Como que eu vou saber que esse apóstrofe, S aqui, ó, não é o to be is, que tá todo mundo acostumado, né? Assim, ó, is. Ah, já sei, apóstrofe S é is, tá certo? Aqui nesse caso não é. Só se eu falasse assim, ó. É, sei lá, Lu, é, Aline is my wife. Aline is taking. Por exemplo, hum? Aline is. Com present continuous, é. É. Eu, eu já vou dar esse exemplo. Tá. A is my wife. Aline é a minha esposa, tá? Então, olha o contexto aqui, ó. Minha esposa. Minha esposa é algo que ela é. Então, obviamente, esse, se eu tirasse aqui esse apóstrofo e o S, é, aliás, esse E, meu Deus, esse... <laughs> se eu tirasse o, o I colocar colocasse o apóstrofo, ali, ó, Alanis, né? Eu abreviei aí o I e ficou tudo certo. Porque o contexto me diz que esse apóstrofe S é o is. Porque my wife é uma, uma coisa que ela é, tá? Agora, se depois desse apóstrofe S tiver um verbo aí, ó, como taken. Olha lá, Aline is taken. Taken é o take na terceira coluna. Isso aí é present perfect. A Aline levou o Luigi. Ela, né, levou o Luigi o veterinário. Então, por causa do taken, né, levou... Aqui é eu. E outra, ele tá na terceira coluna, past participle. Eu entendo que esse taken me deu a ideia de que esse aposta foi o s, na verdade, é o has. Aline has taken. Então é o contexto. O um contexto que vai te dar a noção se é is ou has. Aí a Aline soltou um exemplo agora muito bom. Eu posso ter uma frase assim, ó. Aline. Aline's taking. Luigi to the vet. Oxi. is taking Luigi to the vet. Ou seja, a Aline está levando o Luigi para o veterinário. Está levando. Temos aqui um verbo sim, porém ele está com NG no final. E isso faz a estrutura toda aqui ó, ser um present continuous. Ou seja, o presente contínuo, na qual diz que uma ação está acontecendo neste momento. É uma ação temporária. Ela está levando o Luigi. Então, a linha está, olha o, o to be aqui, ó, que é ser estar, né? Is taken, está levando. Então, por causa do taking, do, do taking, né? Sei que isso aqui é um to be. Se você tem um verbo depois, principalmente na terceira coluna, isso aqui não é to be, isso aqui é has. Tá bom? Contextos, meus queridos learners, contexto. Espero ter respondido a sua pergunta. Uh... <coughs> Júnior, assim como tem muitos americanos que têm um português perfeito, também tem brasileiros que têm inglês perfeito o próprio Airflow ah, do Gavin né três brasileiros com inglês perfeito que ele não desconfiou ah Plínio na boa não é bem assim não cara quando a gente fala inglês perfeito português perfeito é, isso aí tá mais ligado a uma nomenclatura do que vamos dizer assim é, a, a perfeição de um idioma mesmo né Porque ninguém é perfeito em nada já começa por aí e, e outra isso é, e nem em Português, né? Somos perfeitos. A gente erra tudo, né? Nós somos humanos e não sabemos nem todas as regras né, do nosso português e todas as conjugações e usos corretos, né? Que dirá de todos os idiomas do mundo. Então, assim, é o que eu sempre falo, a comunicação é a mais importante. Quando você ouve falar em inglês, português perfeito, espanhol perfeito, alguma coisa não sei o que perfeito. Isso é apenas para impressionar. É como, eu falo, é, é como você vê um celular de borda infinita. Meu Deus do céu, o que é um celular de borda infinita? Nunca tem fim a borda do celular? Pelo amor de Deus, nunca acaba, né? Borda infinita. Nomenclatura, marketing, vendas. Isso tudo está ligado a essas nomenclaturas, learners. Aprende isso aí. É... Próxima. Agora eu te pergunto, Plínio. Tem contato com brasileiros brasileiro diariamente. É o, o Azes, né? Da Silva Filho, é, complementando a pergunta do, do, do Plínio, né? Boa. Raquel Pereira, aquele S apóstrofo é S abreviação de ES. É, não nesse caso, viu, Raquel? Aquele apóstrofe é essa abreviação de has, tá bom? É... <laughs> para indicar posse na questão do S, né? Muito Sim. bem, Carol, muito bem. Eu vou citar um exemplo aqui na questão do S. Eu vou deixar o exemplo dela aqui, a pergunta dela, e vou compartilhar a tela para explicar essa questão do apóstrofo e o S, tá? Cadê? É... Boa, a Carol colocou assim, ó, questão do apóstrofo e o S, né, para dar posse. Então, assim, ó, Lenis Dog. Ou seja, é o cachorro, né, o cão da Aline. Então, esse apóstrofe, o S, na verdade, ele não é uma não é uma abreviação de nada, né, não chega a ser uma palavra que foi encurtada, é, é assim porque é, é como se fosse um do, da, dos, das, é, de posse. Então, isso aqui é, eu digo que é o cachorro da Aline, Tá? E, e você coloca um nome próprio, o apóstrofe S um objeto depois, ou enfim, a, a, algum bichinho, para dizer que aquilo pertence a outra pessoa, né? Aline Span, né? Aline Span, e por aí vai. Boa observação, Carol. Let's move on, learners. Vamos continuar? Yep. Muito bem. Eu, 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 eu acho que eu estou um pouco exaltado hoje, Aline. O que, que você acha? Você acha que eu estou um pouco exaltado? É? é eu, eu acho que é o espírito natalino que, <laughs> que tomou conta meio de mim. Não. É, eu estou meio, meio ligadão. Tá do mar, é, eu vou, vou relaxar um pouco. Só, só um minuto. Muita atenção, né? Muita atenção. Né? É, hoje o hoje dia foi, foi cabuloso. Também no, no Instagram. Tinha uma, tinha uma galera aí me tirando do sério no Instagram também, pelo amor de Deus. <laughs> mas o pessoal do YouTube é tão lindo, o pessoal do YouTube é tão maravilhoso. Eu gosto muito de fazer as lives com o pessoal do YouTube. Eu gosto muito. Eu queria fazer mais lives no YouTube. Eu tava fazendo umas lives no Instagram, mas o pessoal do YouTube é muita gente fina, muita gente boa. Fiel. É fiel, né? O pessoal é bacana, né? Toda semana. Eu não sei, eu não sei se o pessoal vai querer assistir a gente na semana que vem, que é a semana de ano novo, né? Não sei. É, eu vou fazer uma enquete depois, se vocês quiserem, a gente faz uma live na semana que vem, tá bom, Lenners? Eu já falo a gente, né? Porque a Aline e o Luiz já tomaram conta aqui do, do negócio todo. Chato, Mas eu ainda quero que a Aline faça uma live só dela. Ei. É, você explicando alguma coisa. Não. Isso é legal, viu, All Alright, Leoners, let's move on. Vamos pegar o próximo trecho aqui do, do da conversa. Eu vou, vou mostrar o trechinho que eu mostrei para vocês no filme, tá? E com a, a, a legendinha embaixo para vocês acompanharem, beleza? Mas a do YouTube tem algumas... Não, eu salvei o vídeo. Não, aqui, tem ó. Ah, sim, sim, sim. Tem alguns probleminhas. Uhum. E vou deixar aqui, ó. Olha, 78 centavos, tá no... O Rodrigo, dos 78 Centavos? É. Grande Rodrigão, dos 78 Centavos. Um beijo para você, cara canal fantástico aí de vida nos Estados Unidos, em Orlando, canal fantástico, um dos primeiros canais que eu comecei a assistir aqui no YouTube. Então um abraço para você, viu? Já fui na casa dele, já visitei ele lá, moro em Orlando, ali perto do Silvio Santos, ganhei dólar, é outra coisa, né, Lance? É outra coisa, né? Um beijo, cara. Vamos lá, Lance? Eu vou passar de novo essa cena, vou deixar pequenininho aqui, ó, e vocês acompanhem a legendinha aí, alright? Here we go. A parking ticket on Christmas Eve. What's next? Rabies shots for the Easter Bunny? Santa, hold on. Can I talk to you for a minute? Yeah, if you make it quick. sam has got a little get together. He's late for. Okay. I know you're not the real Santa Claus. What makes you say that? Just out of curiosity. I'm old enough to know how it works. All right. Rapidinha, né? Muito rápido. Interessante, né? Que o moleque na época tinha o quê? 10 anos, 9, 10 anos, já falava inglês? Impressionante, Sim. né, Lee? Uma coisa incrível. Bom, vamos lá, learners. Próxima parte. But I also know that you work for him. But I also know that you work for him. Quando você trabalha, a gente tem aqui duas observações. ó. Primeiro, uh, uh, but I, mas eu, né? But I. é Isso é um clássico das palavras que se conectam, né? Que se linkam. Mas eu, but I, clássico. Also, also significa também. Só que é o também no meio de uma frase, né? No começo, no meio de uma frase, de um pensamento. Porque você tem é, também em inglês como to. Então, é um exemplo clássico, né? Que você fala assim, ó. I also uh, like uh, bananas. Eu também gosto de bananas ou você diz I like bananas too. Ou você coloca o also ali no meio da frase ou o too no final. Se você colocar o too aqui, I too like bananas, não tá certo. É, então prefira usar o too no final, é o também no final. Also também no começo ou meio de uma frase, OK? Exemplo clássico, né, mas não custa nada relembrar. I also know that you work for him. Quando você trabalha para a, uma empresa, para alguém, a preposição que virá é sempre for. Né? Uh, I work for uh, Junior Silveira. I work for Apple. I work for SBT. I work for Silvio Santos. Ma oi. I work for Alini. Actually, I really work for her learners. She's the owner of the company. And she didn't know that. <laughs> I, I don't think everybody knows you are the owner of this company, but well. <laughs> but she is. I work for her learners. Então, essa é a proposição. Você pode falar I work for, o nome da pessoa, do chefe, da empresa. Algumas vezes vocês verão I work at e o nome da empresa. Isso também é aceitável, mas para não ter erro, né, Prefira o for é o que eu mais gosto de usar. I work for him. Então o cara diz que, uh, que sabe que que o, o, o esse Papai Noel, né? enfim, não é o Papai Noel, mas ele trabalha para o Papai Noel de verdade. I'd like to give you, uh, I'd like to give, I'd like you to give him a message. I'd like you to give him a message. O give é dar, né? Dar para ele, dar a ele uma Message, uma mensagem, tá? Essas mensagens de Natal me deixam muito, muito, coração muito mole. Shoot, shoot. Hum. Aline, o que significa shoot? Pé da letra? Oi? Ao pé da letra. Ao pé da letra é atirar. Meu Atire. Deus do céu. Então, o... Manda. Então, quer dizer que o cara mandou o Kevin atirar nele? Não. tipo, Não? a gente fala, manda? Hum. Exatamente. Quando você fala para a pessoa assim: ó, "Manda aí, desembucha, fala, fala, fala. Põe para fora". Tudo isso aí em português, né? São obviamente são expressões que no inglês são traduzidas como shoot, shoot. Que é o pé da letra é atirar, mas é tipo assim, atira aí o que você tem para dizer para mim. Põe para fora. shoot, Manda. Tá bom? Assim como manda, também não tem sentido, porque manda é quando você pede para alguém fazer algo. Enviar também algo por correio, você manda alguma coisa. Ou você manda alguém fazer algo para você. E a gente, oh, eu quero falar com você, manda. Mandar o quê? <laughs> né? Mandar a mensagem. Entende? Essa é mais ou menos a comparação com o inglês. I'm Kevin McAllister. So he's introducing himself. He said his name and also the address. 671 Lincoln Boulevard. This is his address, okay, learners? Uh, his personal information. Do you need the phone number? <laughs> do you need the phone number? Bem... Isso que eu gosto do, do, do Kevin, assim, desse filme, que o personagem é meio... meio sarcástico, sabe? É meio... um pouquinho venenoso, né? Aquela criança venenosa, assim, que você olha e fala, que safadinho, né? Olha que pilantra. Do You need a phone number? Nah, that's right. Outra coisa legal para a gente falar é o esse nah. Nah é um não, é um não, não. Mas é tipo ah, é o não que a gente fala, ah, não, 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 tipo nananina. Não não não, não. Não, não. não, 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 ok. Curta e grossa. Então vocês podem utilizar esse nah. Eu posto algumas enquetes no meu Instagram às vezes. Falando, yep, né, nah. né. Nah. Quem me ensinou isso foi o Brian. Aliás, eu sabia, né, mas o Brian me explicou. Ele explicou, tipo, ó, oh, Junior, é assim, assim, assim. Ah, agora entendi porque falam, né. Nah. nah, that's right. And here is his message, learners. This is Kevin's message. Okay, this is extremely important. This is extremely important. Uh, would you please tell him? Would you please? Would you please tell him isso que é bem polite, né? Bem educado. Então você, por favor, di, di, de, eh, di, por favor, di, diga para ele algo nesse sentido. Would you, would you please tell him that instead of presents this year, oh my god, instead of presents, instead, instead of ao invés de, instead of presents this year, I just want my family back. Just want my family back. No toys, nothing but Peter, Kate, Buzz, Me uh, Me Megan, Lenny and Jeff. Lenny. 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 Que engraçadinha que você está hoje, baby. Too funny. She's too funny today. Nothing but Peter. <laughs> Aliás, eu gosto muito dessa, dessa coisa aqui, ó. nothing but. Uh... nothing but tem uma música, não tem, ali? com nothing but nothing but me ah, é tipo é, como que eu traduziria isso aqui? nada além de ou só deixa eu pegar o contexto aqui da frase para eu chegar numa tradução mais correta no, no português aqui, ó I just want my family back no toys Nothing but Peter, é, nada nada além de, seria algo nesse sentido, nada além de Peter, Kate, né, que são os familiares dele, né? Então, assim, eu não quero nada além de, além dessas pessoas, seria um nothing but, algo nesse sentido. Mesmo que não tenha o além aqui, né? Nada mais do que, ah, nada mais do que, ó, acho que isso em português é bem usado também. Então ele quer a família dele, coitado. And my aunt and my cousins. Então ele quer a tia e os primos. And if he has time, my uncle Frank, okay? And if he has time, my uncle Frank. Okay. Okay, see what I can do. See what I can do. Outro link que eu gosto bastante, é bem clássico, né? What I. What I. Olha como o T ganha um som de R aqui, ó. What I. What I. See what I can do. Ok, see what I can do. What I. Aí você ouve, né, o what I e fala, pois isso é uma palavra diferente, né? Deixa eu procurar no dicionário o what I. Aí você não acha, porque okay? são duas palavras. É, o inglês é maravilhoso. Thanks. O Kevin uh, agradece. Então, vamos ouvir esse trechinho antes de continuar a cena, tá? A gente parou no, no shoot. Não, no but I, but I also, né? Então a gente vai ouvir ó, do but I also até o thanks do Kevin. Ok, learners? Então deixa eu minimizar aqui bonitinho. E a gente continua a cena. But I also know that you work for him. I'd like you to give him a message. Shoot. I'm Kevin McAllister, 671 Lincoln Boulevard. Do you need the phone number? No, that's right. Okay, this is extremely important. Would you please tell him that instead of presents this year, I just want my family back—no toys, nothing but Peter, Kate, Buzz, Megan, Linny, and Jeff, and my aunt and my cousins. And if he has time, my uncle Frank. Okay. Okay. See what I can do. Thanks. Wait. Right, hold on a second. O cara até molestio. Coitado. He just wants his family back. Learners, let me check your comments, okay? Let me check your comments. Hmm, shoot. Ela chuta. <laughs> é, não foi chute, não. A Dona Bites aqui. Home Alone Classic. Junior Silva, um abraço para você, Junião. Sempre com a gente aí nas lives e no Instagram também. Thiago York, Nothing But A Song. Ah, legal, Anderson. Nothing But A Song. É uma música, a canção do Thiago York. Tipo, nada mais do que uma canção. Nada além do que uma canção. Algo nesse sentido. Uh, Aline colocou aqui. Boa, Aline. Comentário da Aline, brilhando. O got significa o que mesmo, teacher? I'm sorry, done a bite. Uh, eu não lembro qual era o contexto. Ah, é tipo um... É, has got, né? Senna has got. É tipo um ter, né? O Papai tem que. Então é tipo um ter, tá bom? Hum, Samuel, rezando aqui, Kevin Maria. Olha o Daniel aqui! Boa noite, Daniel! Beleza, cara? Do Game das Antigas. O canal desse cara é fantástico. Aline, o que eu estava fazendo ontem? Meia noite. Assistindo o canal dele. Estava assistindo uma gameplay sua, cara. Adoro seu canal. Parabéns, viu? Assim como o dos 78 centavos, né? Que eu gosto bastante. O canal do Game das Antigas é um dos meus favoritos hoje. Assiste lá, pessoal, vocês vão gostar. É... Cadê, cadê? Shoot seria o verbo disparar, também de também, mas no, nesse caso aqui no sentido de falar, né? Desembucha, fala aí, tá bom? Pedro Benício, com as legendas inglesas dá dá para pegar praticamente tudo. Agora sem, é Pedro, você quase todo mundo. Bem dentro, assim. Aline, é, fala mais para do microfone, que é o comentário da Aline é importante. <laughs> o menininho fala bem para dentro, assim, né? Engole as palavras, não abre a boca muito, não tem muita articulação na boca, uhum. dicção, sei Sim. lá como é que fala. É, por isso que é difícil. Sim. É, é porque quando a gente fala assim, ah, vê sem -se legendas, tá, mas sobre qual circunstância? vai que eu perco alguma coisa mas sabe o que que isso também tem a ver vou, vou pegar o exemplo dele aqui para falar algumas coisas que estão no meu coração que a gente sempre fica assim né você é, pode discordar de mim tá lindo se você se você é assim o pensar uhum. é, falar inglês rápido falar como um nativo é, assistir filmes e séries sem legendas, né? Tudo isso, é... ah, e eu vou colocar no mesmo balaio de é, fique rico é, vendendo pela internet, hum. <laughs> hum. É, em tempo recorde. Eu vou colocar tudo isso no mesmo balaio, tá? Porque na verdade é quase isso. É... Sabe aquelas promessas que a gente compra? achando que vai resolver nossa vida e que isso é algo é... A, a forma como as promessas são feitas parece muito fácil para quem está ouvindo, né? Então, assim, assista filmes sem legendas, nossa, olha só que coisa que chique. Isso para mim isso... vai ser fácil, então, né? Vai ser fácil. São, são frases, promessas prontas, enlatadas que a a galera compra. A mesma coisa. Como o fique rico na internet, né? É, é, é tão bom ouvir isso e é algo tão vendável que a gente compra e às vezes a gente nem entende se quer isso mesmo ou o que, que é aquela promessa de verdade que estão fazendo para gente. O que é isso de verdade, né? Então a gente tem que tomar muito cuidado com é, frases enlatadas que colocaram na nossa cabeça e a gente não entende o que elas significam elas são bonitas de uma maneira bonita é comercial e a gente compra então entende eu e a linha a gente assiste filmes e séries sem legendas mas de vez em quando a gente fala pô põe a legenda, põe a legenda aí tá, tá tô cansado não quero ficar pensando tanto sei lá acontece a gente assistiu Versalhes com, com legenda The Crown, The Crown também é o inglês exatamente Primeiro, a gente tem que levar em consideração que são dois seriados com um inglês extremamente antigo. Contexto um, um lá de, do século, sei lá, 1600, 1600 né? Claro. Que era um inglês completamente diferente do que tem agora. Uhum. E The Crown, a gente tem um inglês aí um pouco mais recente, mas ainda assim é antigo. De... Uhum, os assuntos. Exatamente, os assuntos de política, política guerra, envolvendo família Toda real. É Assuntos históricos, exatamente. Então, assim, são coisas que. Mas nem se assistisse dublado. A gente ia pesquisar, a gente pesquisava toda hora, a gente pesquisava os. os... Exatamente. As coisas os, históricas termos, que os termos. Os tipo, termos, a gente ficava no Google. Sim. Tanto faz. Se fosse em um português, a gente ia pesquisar também. Príncipe de, de, de Gales. O que é um príncipe de Gales? O que faz um príncipe de Gales? Você sabe? O que é um duque de, de não sei o que lá? O que faz um duque? Duque, duque é o nome do meu cachorro. Então, assim, o, o que são esses termos? A gente está familiarizado no português, mas o que eles realmente significam? E tudo isso faz parte é, a, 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 a compreensão desses termos, ajudando a compreensão da história, obviamente. Então, é... É, tudo isso tem que ser levado em consideração. Entende, learners? É, é, é por isso que eu estou meio, assim, meio, meio bravo ultimamente no Instagram, porque é, é tanta coisa que colocaram na nossa cabeça que mais atrapalhou do que ajudou né, no nosso desenvolvimento do inglês. Na internet tem muita coisa boa, muitos conteúdos bons, realmente, de incríveis professores, né? É, e, e, ao mesmo tempo, tem muita coisa que derruba o aluno. Muitas críticas, né, muitas, muitos erros, equívocos de alunos é, que são tratados de forma vexatória, que faz o aluno ficar mal, passar vergonha. Então a gente sabe, eu não quero ir por esse lado. Então, não sei se eu, vocês estão conseguindo me entender, se eu estou sendo meio prolixo aqui, mas Pessoal, é, é, é muita coisa negativa e a gente compra essas coisas achando que é positivo, entende? Então, hoje, se a gente fala inglês aqui, a gente fala inglês para nossa realidade, para as coisas que a gente vive, para os assuntos que nós vivemos. Agora, não vai me colocar numa, num curso de medicina de, de para... Eu não vou me comunicar, como é que eu vou entender uma explicação de uma cirurgia em inglês? Ou, de repente, de aviação, né? Então, quem fala português não consegue falar em todas as situações. Uhum. Quem fala inglês não consegue falar em todas as situações, porque vai depender muito do que você vive, do que você realmente é, né? Uhum. Não sei se vocês conseguiram me entender. É, Kelly, aqui foi o famoso seis em sete: o pessoal acredita mesmo que pode ficar rico em uma semana. Do nada, é isso aí. Não, é <laughs> mas e o trabalho que vem antes? Ah, isso é verdade. Até chegar no 6 em 7. É, até chegar no 6 em 7. É aí que está é. o problema. Sim, sim. Porque assim, a gente, não vamos ser hipócritas, né? Trabalhamos também com marketing digital. Aliás, todas essas aulas que vocês vêm aqui é nada mais é do que marketing digital é também. Verdade. É nosso trabalho. Então, antes de alguém lançar um curso, seja de inglês, sim. de qualquer outra língua, sim. de qualquer sim. outra coisa. Na verdade, a, a venda começou meses atrás, né? Aliás, todos nós sempre estamos vendendo alguma coisa, não somente nós como os professores, mas também você como um profissional na sua área, no seu trabalho. Você está vendendo a sua expertise, o seu conhecimento, o seu tempo. Você está vendendo tudo isso para os seus clientes, para a sua empresa, para o seu chefe. Todos nós somos vendedores toda hora, todo momento. Entende? É, e, e até o seu salário chegar, aquela promoção chegar, é, de repente aquela, aquele bônus chegar para você, você construiu tudo aquilo em muitos dias, muitos, muitas conversas, muitas reuniões, né, muitos, muito trabalho, para chegar naquela sua bonificação, naquela premiação. Né? Então, a mesma coisa no, no marketing digital: tudo é construído muitos meses antes para chegar numa semana de curso, por exemplo, e alguém faturar seis em sete. Porque, na verdade, o trabalho que ele teve em, sei lá, três, quatro, cinco meses, às vezes, né, nem, nem cobre esse seis em sete prometido, né? Porque às vezes os custos foram muito maiores. Mas é um termo aí que vende, as pessoas compram isso e acham que é a solução dos problemas. Aliás, o que, que vida você resolve com, sei lá, é, 100 mil reais? Que é um seis em sete, né? 100 mil reais. 100 mil reais você, você compra o quê? Você compra um carro popular, que hoje é 50, 60 mil, sobra 40 mil. 40 mil você não compra uma casa. Você consegue pagar algumas dívidas, consegue dar uma, um convênio né, para uma pessoa, comer melhor, talvez, investir, mas resolver a vida 100% não. E é vendido como se fosse a solução dos problemas, né? Nem um milhão, nem um milhão resolve a vida das pessoas. que você precisa comprar uma casa, 500 mil. Um carro, 100 mil, sei lá. Aí você vai sobrar, viver até você morrer com 300 mil. Enfim, eu já estou indo para um assunto de negócio aqui, né? É o, o Júnior o é, empresário falando. Learners, let's move on. Vamos aqui voltar para o inglês, tá bom? Vou compartilhar minha tela com vocês. Para a gente ir para a próxima parte do, do diálogo aqui, tá bom? Chris, o Santa Claus, né? Ele diz assim: wait a sec. Wait a sec. Nossa, isso aqui é muito legal. Wait a sec é tipo wait a second. Na verdade, tinha que ter uma continuação essa palavra aqui, ó. Second. Coloquei até maiúsculo aqui, ó. Wait a second. Wait a sec. Você pode falar sec, né, numa forma de informal, né, contraída aí, abreviada, aliás. Informal entre amigos, wait a sec. Na verdade, é wait a second. E wait a, né? Wait a, wait a, wait a, wait a, wait, a, wait a, wait a second. Acho muito legal essas conexões de palavras. My Elf, aí ele faz a brincadeira, né? Elf, Elf é uma marca, é uma marca de um dos patrocinadores da Fórmula 1. Mas eu não me lembro agora que marca que é, que produto trabalha. Mas enfim, é Elfo, né? My elf took the last of the candy canes home to her boyfriend. My elf took the last candy. Deixa eu grifar aqui, ó. My elf took the last of the candy canes home to her boyfriend. Candy canes, what is it? Aí você está na dúvida do que significa tal palavra. Tudo bem. Já mostrei para vocês um dicionário aqui online anteriormente, que é o word reference. Vamos colocar aqui candy cane e ver o que aparece. Aqui, ó, bala doce, ó, candy cane, bala doce. Posso até colocar no Google isso aqui, learners. Check this out. Posso colocar em imagens. E aí eu tenho a imagem daquela daquela palavra. Como que chama isso aqui em português? Doce. Doce, doce de Natal. É, é... Bengalinha. Isso. Então, é tipo uma bengala doce. É bengala doce. Assim como a gente chama guardar chuvinha É, lá é muito comum, é uma balinha. Uhum. Aquelas coisas, é, a gente tem no, no, aqui no Brasil também, só que ela é formato meio espiral, assim. Só que ali é um formato de bengalinha, né? De quem... Uhum. É. Então, é uma outra coisa legal, learners, para vocês colocarem palavras no Google Imagens, por exemplo, para vocês visualizarem aquilo que você está né, aprendendo. É como se fossem os flashcards, né? Do, de antigamente das escolas. <laughs> flashcards, olha que coisa. Então, voltando aqui, ó. Então, o Elfo pegou o último né, dos candy canes, é, levou para casa para o namorado dela. Ele fez aí uma piada, né, uma brincadeira, como ele sendo Papai Noel ou trabalhando para ele e com os elfos, né, os duendes e tudo mais. That's okay, that's okay, tudo bem, all right. Não, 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 não. Don't be silly, don't be silly. Ok, silly. O que que é silly, Junior? Tudo bem? Podemos colocar aqui no dicionário novamente e ver a palavra silly. Aqui, ó, insensato, né, bobo simplório, frívolo frívolo o que é frívolo, meu Deus quem usa frívolo? O português também é muito rico, né? tonto, honesto. enfim, don't be silly, don't be silly é, não seja bobão seja bobão, don't be silly everybody who sees Santa has got to get something everybody who's got uh, everybody who sees Santa has got to get something has got to get something, it has got né? É aquela coisa do present perfect, né? A gente estava explicando no, no exemplo anterior. Everybody who sees. E, e, é, é, não, eu ia falar de uma coisa que não tem nada a ver. Everybody who sees Santa has got to get something. Você concorda que todo mundo que vê o Papai Noel tem que alguma coisa? Concordo. Muito bem. Here. Hold out your little paw. Hold out your little paw there. Hold out your little paw there. Paw é a pata, né? Uma patinha de cachorro é uma paw. Mas ele faz aí uma piadinha com a mãozinha da criança, né? Uma patinha, tipo, uma forma carinhosa, vamos dizer assim, de falar mãozinha, no caso aí do, da criança, né? Então, ó, você segura a mão aqui, ó, sua pequena mãozinha aqui. There you go. There you go. Qualquer coisa positiva, use there you go. Tipo, isso, é isso aí, aí está. Pronto, bacana. Pimba. Boa. There you go. Taca there you go em tudo que você vai brilhar. É uma expressão que eu nossa, como que eu ouvi? Como que eu vi isso? Sei lá, você ajudou alguém a colocar as coisas na sacola. There you go. Você, sei lá, alguém falou algo que você Concorda? There you go. Você estava procurando alguma coisa, achou? There you go. É algo positivo, né? Tudo que você pode usar, there you go, você pode usar. <laughs> Na dúvida, use there you go. Don't spoil your dinner. Don't spoil, you, spoil your dinner. Don't spoil your dinner. Não, não estrague seu jantar, né? Não não estrague porque comer doce primeiro antes da janta não dá né então foi isso que ele quis dizer tem um contexto você tem que assistir a cena e ver que estava se tratando ali de um doce né uma bala e comer isso antes da janta né você perde a fome tá então essa frase coube para quem percebeu o contexto I want thanks não vou obrigado e melhor do que a gente é, ler né É, ouvir e acompanhar com a legenda aqui tolerance vamos para a parte do diálogo Thanks. wait hold on a second my elf took the last of the candy canes home to her boyfriend huh? that's okay no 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 don't be silly everybody sees santa's got to get something here pull out your little paw there there you go don't spoil your dinner i won't Thanks. I'll vote for more. Toys, nothing but Peter, Kate, Buzz, Megan, Lenny, and Jeff, and my aunt, and my cousins, and if he has time, my uncle Frank. Okay. Okay. Now, see what I can do. Thanks. Wait, hold on a second. My elf took the last of the candy canes home to her boyfriend. That's okay. No, no, no! Don't be silly. Everybody sees Santa's got to get something. É. pull aí o little pau ali. Aí, Vamos I won't. Thanks. essa cena é bem engraçada. O cara vai ligar o carro, chuta o carro, <laughs> é uma cadê, cadê? aqui? Show. OK. O link para essa cena completa Está no material que eu disponibilizei no meu canal do Telegram. O link está aqui embaixo na descrição, ok, learners? Acho que é o terceiro, quarto link, alguma coisa assim. É uma mensagem bacana que a gente viu aqui. É, que tem tudo a ver com o que a gente está passando, acredito, né? que a gente queria as pessoas próximas da gente, né? nossos parentes, mas o cara está sozinho lá, os sua família não tá junto. Então, de certa forma, tem uma similaridade aí. Palavras novas que a gente aprendeu aqui, principalmente a conexão entre palavras, né? We are, but I, O né? é, apóstrofe, o S, que pode ser o to be ou o has, você tem que entender o contexto do qual se trata, o contexto é muito importante em inglês. E além de tudo isso, é claro, tivemos aí algumas mensagens de, de é, tranquilizá-los, né?, a, a, a aprender inglês, estudar o idioma. De uma forma que não tenha tanta pressão para você, que você não caia no, na, na, na urgência que outros impõem para você aprender, entende? A não ser que você realmente tenha essa urgência, mas não fique apressado, não não crie essa urgência sem necessidade, entende? É isso que eu quero dizer, tá? E umas lavagens de roupa suja também que tivemos aqui, junto com a, com a Aline, né? E agora eu vou ler aqui os comentários de vocês. Sempre chamei isso de Candy Cane. Não sei o nome disso no Brasil, não. Pode chamar de balinha. Tá tudo certo. A <laughs> balinha. Meu Deus. Has got to get. É difícil de falar, né? Has got to get. Tipo balafine. <laughs> o Diógenes colocou aqui. Fiz isso hoje. Comi doce antes da janta. Aí, Euséas. Estragou. You spoiled your dinner. Me too, Lucy Lucina é aqui, colocou um comentário. Eu não sou velha, Aline. Esse negócio de velho não existe. Boa, Dona Baito. Não é velho. Experiente. Eu falei que sim. Você ainda concordou, Aline? Porque pra mim. Não. É. é I watch this movie now. Renan Souza. We're going to watch this movie as well. We, we told. we were talking today and we were talking in the morning and, and then we were like yeah we could watch that movie tonight huh yeah so that's what what we are going to do unfortunately we're going to watch this movie having a soup not a <laughs> yeah, I that. we are on a diet learners yeah two days two days left <laughs> <sighs> we've been on a we've been on a diet since two weeks ago 12 days. 12 days yes 12 days ago we started and then we said okay we're going to be on a diet until christmas christmas eve so december 24th at uh, lunchtime lunchtime we are going to quit this diet and then we're coming back on december 20, 26th yeah to burn the calories we're going to get in the Christmas, the Christmas day, uh, and Alini Alini's lost one kilo, mm -hmm. almost two, almost two, and I think that I had the same result as you, probably, yeah, maybe a little bit more because you know I'm more focused. <laughs> Oh, é na hoje. Que... Ah, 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 não precisa ah. falar isso para as pessoas aí, assim. aí você bate... vai estragar o meu rolê enfim, learners I'm on a diet, too Plinio, I'm on a diet yes, Plinio come together, man Leonardo, agradeço pelas palavras de motivação, teacher, você não sabe como é complicado estudar inglês no interior do Ceará <laughs> legal, Leonardo abraço para você, viu, cara é complicado, né? Na verdade, é complicado estudar inglês no Brasil, é, porque primeiro é, nós estamos em uma bolha. Todo mundo que está assistindo essa aula aqui e consome conteúdos de inglês, infelizmente é uma porcentagem pequena da população brasileira, pequena, pequena, pequena. É, não somente por recursos, né? Por ter acesso a recursos para que o inglês Seja apresentado né, para essas pessoas, mas também por uma falta de interesse, né, convenhamos. É, muitas pessoas preferem, sei lá, é, assistir ou consumir conteúdos de entretenimento fútil, barato, que não levam a, nenhuma, a nenhum crescimento ou a forma de amadurecimento, né, intelectualmente falando. E, e poucas pessoas são que dão valor para aulas, de idiomas, é, aulas. Uh, enfim disciplinas da história português geografia e tudo mais conteúdo de conhecimento de que agrega conhecimento e valor né são poucas pessoas então todo mundo que está aqui que me assiste me segue eu tenho um respeito muito grande meu muito obrigado e parabéns não digo parabéns por me acompanhar mas por ter interesse em ir atrás do conhecimento e não esperar que ele chegue até você você vai atrás dele isso é extremamente louvável e, e é difícil, porque são poucas pessoas que fazem isso, consequentemente, não temos tantas pessoas assim no nosso círculo, né, de família e amigos. Por isso que é legal a gente, né, que criou essa comunidade todas as terças-feiras, ou num story, num, numa atividade, num grupo de Telegram, poder é, ter acesso, né, a outras pessoas que gostam das mesmas coisas que a gente, porque assim, a gente não se sente sozinho, e nem, né, é, se sente amparado, caso queira de... Desistir ou, enfim, parar os estudos. Então, eu, eu valorizo que gosto de aprender, que continuar aprendendo, e eu faço apenas 0,001% de contribuição com isso. Temos outros grandes profissionais da internet e nesse país também, né? Que eu queria, Deus, que todos tivessem a mesma voz, que grandes autoridades têm, para fazer a coisa certa, e não essas cagadas que a gente vê aí na educação brasileira e nos nossos governantes também, né? Então, learners, eh, obrigado a todos por terem assistido essa aula. Merry Christmas, Feliz Natal para todos vocês. O importante é você estar bem de saúde, sua família bem de saúde também, amigos todos bem, que você tenha pelo menos um pão com manteiga e um copo de suco nesse, nesse Natal, porque existem muitas pessoas que nem isso têm que perderam amigos, familiares, né? É, que perderam pessoas e que dariam tudo, até trocariam né, uma ceia com várias comidas e uma árvore de Natal cheia de presente para ter uma pessoa que, infelizmente, se foi nesse ano, né? Então, vamos dar graças, agradecer por tudo que a gente vai passar nesse Natal. E se você não puder estar fisicamente com alguém, liga aí o Google, liga aí o Google Meet, o Skype, é, faz um FaceTime, liga o WhatsApp, que hoje pode, né? Imagina 10 anos atrás isso, não ia nem ter como ver a pessoa por, por, por imagens e tudo mais. Então aproveite a tecnologia para usar ao seu favor e estar com as pessoas que você ama mesmo à distância, tá bom? Vamos passar por essa, vai dar tudo certo, mas vai demorar um pouco, viu? Não vamos ser hipócritas e nem acreditar em papai, não, é, não quero destruir meu discurso, mas temos que ser realistas também, né? usa máscara, usa álcool gel, faz de tudo para não se queimar e nem queimar os outros. Que uma hora isso tudo vai passar. Vamos passar bem e utilizar o tempo em casa para aprender inglês ou qualquer outra coisa que você quer muito tempo aprender e ainda não tirou do papel. Merry Christmas, everybody. Aline, obrigado. Merry Christmas. I love you. Thanks for being here with me. And Luigi is, is living, of course. Yeah. Oh, não, He's awake. Come here, Luigi. Come here, come here. Oh, meu Deus, muito bem. tio, meu amorzinho, tio, Muito bem. Vamos dar Merry Christmas pra galera, Luigi. Vamos lá, mostra sua gavetinha aqui, ó, de Christmas. Muito bem. Como ela é lindo no vídeo, né? Como ela é lindo. Olha aqui. Olha só. Merry a gavetinha, Christmas. A gavetinha. Merry Christmas, everybody. Happy holidays. Um beijo a todos, pessoal. Boa noite, feliz Natal a todos. Bye. O bloquinho, meu Deus do céu. Vou ligar o Instagram agora, pessoal. Entre no Instagram que eu vou sortear dois bloquinhos. Bye.